Vincent Kompany. Ficou sozinho com o goleiro. Bateu pro gol. Tocou na trave e é gol. Gol! Arturo Vidal. Que perigo, é para pular na frente no placar. E tá dentro da caixinha. Gol! Que golaço! Que coisa linda, Caio. Marco Reus. Lewandowski. Olha, Lewandowski não vai perdoar. E ela entrou. Gol! 2 gols de vantagem. A vitória parece bem encaminhada, Caio. Encaminhada, sim, garantida. O Suárez vai mandar de... Gol! Luisito Suárez de falta! E que bela cobrança, Thiagão. A coisa não...